girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, agora conte a nossa série do Doom 2016 e bora lá, mano, o Reino dos Titãs, continuando aqui a nossa série, e velho, vamos ver, mano, acho que tá chegando ao final já, não deve ser tão longo, velho, esse jogo, a campanha, né, então devemos chegar ao final já, logo menos, recupere o Crisol. Crisol me lembra muito Destiny, né, velho. Olha, mano, que doideira essa porra desse planeta, velho. Não sei se é planeta, não sei que lugar é esse, mas eu sei que é muito doido, velho. Um crânio, vamos entrar no crânio aqui, velho. Vambora, cuzão. Eita. Nossa, o que tem de bicho aqui, mano? Pera aí. Pegar uma arma boa aqui, né? Senão não vai virar. Esse canhão de caos aqui é muito bom. Só que é bem lerda, né? Bom, depois daquele bicho apelão lá, daquele boss apelão, esses bichinhos aqui são de boa, né, mano? Tem que parar, bicho. Para, velho. Para de se mover, mano. Mais um, ele morre. Boa, mano. Pegar um escudinho aqui, né, velho? É sempre bom ter escudo. 25 de escudo é melhor que nada, velho. Vambora. Bora, vamos pra onde agora? Pra cá. Caraca, esse jogo tá muito bom. Pena que está acabando, né, velho? Como eu disse, eu não vi nada, não vi nenhum spoiler de nada, não vi vídeo. Mas pelo que eu conheço o Doom, Doom não é um jogo muito longo, não, velho. Vou matar esse malditinho antes. Pouca munição. 12 é sacanagem, mas deu, hein? Boa, mano! Vamos pegar aqui essa torreta. A torreta é bem boa também, velho. Olha que rapidez, mano. Olha a rapidez da porra mata, velho. Isso é louco. Vamos lá, continuar subindo aqui, mano. Não sei se essa fase vai ser longa ou não. Os dragões, as cabeças de demônios aqui. Definitivamente eu não gosto delas. São muito fortes, né? Muito. Essa arma é muito boa, né, velho? Caraca. Tem que dar alguma coisa se eu cair nessa lava aqui? Essa lava verde? Eu não vou arriscar, não, né? Só pegar a vida aqui de boa. Ai. Ai. Cai. Não, não cai. Caraca. Quase eu caio. Eu nem sei se eu posso ou não cair ali. Mas é claro que eu quero evitar, né, velho? Pra cá, vamos pegar essas paradinhas aqui, munição, tá no máximo. Como eu entro aqui? Talvez dando a volta, né? Vamos ver. Eita, cuzão. Como que eu faço aqui, velho? Ah, tem como dar a volta aqui, ó. Cabeça do dragão, cabeça do dragão. Morre aí, bichão, morre aí, bichão. Só morre, mano. Só morre. Caraca. Dá vida. Minha vida tá cheia. Mano, as cabeças de dragão são muito fortes, velho. Matar isso aqui. Boa. Tem mais, tem mais, tem mais. Já era. Caraca, maluco. Vamos ver se consigo entrar naquele lugar lá. Era aqui, ó. Não vou conseguir não, hein, velho. Cadê o esqueletão aqui, maluco? Isso é louco. É, não sei como eu entro naquele lugar não, velho. Na moral. Tinha uma entrada ali do outro lado, deixa eu ver. É, parece ter uma entrada ali do outro lado, hein. O problema é como que eu entro ali. Trocar de arma. Estou muito seguro com aquela arma, não. Ó, parece ser aqui mesmo a entrada. Ó, tira o sangue do bicho aqui, hein.
Porque não parece que dá pra quebrar essa parede não, velho. É, se não dá com lança-míssel, não dá pra quebrar mesmo, velho. Bom, bora seguir o nosso caminho aqui. Quem sabe a gente cai lá do nada, né? A música tá bem tensa ainda. Mais caveirinha aqui. Escudão, escudão, boa. Ia falar agora, sempre que vem esse escudão é coisa ruim, velho. Pois vai ter bicho, né? Então. Ah, tinha só um. Ai, não, tinha só um. Caramba, tinha mais um. Aqui. Traçalhar ele, vai. Sabe, aqui não tá nem graça, velho. Agora fiquei com pouquíssima munição dela também. Tá, os fraquinhos agora de boa. Fraquinhos, porém barulhentos, né? Opa, abriu essa... Eita, acho que abriu aqui, hein, velho. O que era? Não estava o esqueleto aqui? Eu acho que aqui estava o esqueleto, hein, mano. Essa parada abriu. Quase certeza que abriu. Eu acho que vai abrir aquela lá também, mano. Não, por enquanto não abriu, ó. Eu tô achando que vai abrir aquela parada. Ai, bichão ali, bichão ali. Tem uma munição já, que merda. Só dando lé, só dando lé, mano. Vamos, só vamos, bichão. Boa. Queria saber como eu abro aquela parada. Abriu aqui. Será que abriu do outro lado? Mano, eu tinha... Ah, abriu, boa. Isso mesmo, cuzão. Tá, vamos ver aqui. Modo cerco. Vou pegar esse modo cerco. É só um que dá pra pegar aqui, né? Mas não devo ter muitos pontos, não, velho. Então nem vou entrar no meu inventário, dá pra ver. Pô, a música não para mais, hein? Caralho. Eita, bichão, hein, bichão. Ah, são... ah não, tem um bichão grandão ali. A vida tá meio zoada, hein, velho. Tá indo, hein, tá indo, tá indo. Ah, o bichão já foi. Bem de boa até, mas tem mais um. Vou pegar uma arma decente aqui. Essa arma não é a mais decente, mas, velho, tá acabando muito rápido a minha munição, hein. Maluco. Até se uma munição tá acabando rápido assim. Não, vem pra cá não, bichão. Tá a granada aí. Quase, tá quase. Foi. Mais um grandão aqui, mano. Tá de fora, mano. Cara, esse não morre, bicho, aí. Caraca, tá tenso, hein. É, vamos chegando no final do jogo. Vai ficando muito tenso, né, velho. Não tem jeito. Caraca, mano! Fora de mim, velho! O bicho não morre, mas nem ferrando, velho! Vamos vir pra cá, aqui tem munição, pelo menos, ó! Munição e vida! Só morre, bichão! Só morre, mano! Já morreu, mas nem ferrando, velho! Esses bichos são os mais resistentes, né, velho? Eu já tenho escopeta aqui, fazer o quê? Caralho, não morre, velho. Essa arma é forte, hein, velho. Morreu. Caramba, mano. Demorou para caralho. Boa, vida, vida, vida. Tem até um escudelo ali, né, velho? Escudinha de boa. Vamos ver se vai ter mais... Velho, tá tenebroso essa parada aqui hoje, hein? Essa fase tá tenebrosíssima, velho. Como entra aqui? Boa, dando quadro, mas dando quadro pra quê, né? Pra matar quem? Faltou os bichos aqui, caralho. Ah, tem uns bichinhos aqui, mas...
Pra dar pro cheiro, não? Aí, tem um grandão, tem um grandão. Tá dando um quadro com ele. Vamos, mano. Só vai, muito fácil, né? É muito fácil matar um dano quadro, velho. Só que acabou, né? Boa. Pegar mais um escudinho aqui. Essa arma também é muito boa, né, velho? Porque ela é lenta. Se ela fosse mais rápida, seria perfeita. Caralho, esse bichão tá bolado, hein, mano. O poder dele, velho. Acabando, pera aí, velho. Acabou com a minha munição, maluco. Boa. Só tem uns baixinhos aqui agora. Tem um grandão por aqui, hein, velho. Com certeza, ao terminarmos essa horda aqui, deve abrir aquela porta lá. Eita, maluco. Doido, velho. Nossa, tem dois. Eu já congelei ali. Aí, aí, sai, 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 vamos morrer. Caralho, não trava não, mano. Eu odeio que esses bichos não travam. Um foi. Outro foi. Boa. Vou tentar pegar a vida, né, velho. Boa. Então já foi, hein? Tem mais. Tem mais aonde ali? Esse foi o último. Não, tem mais um grandão ali em cima. Acabou de nascer. Acabou de nascer, já vai morrer, velho. Vamos usar a serrinha dele? Geralmente não dá pra usar a serra nesse grandão não, mas vou tentar. Bora, deu, mano. Abre a barriga dele, velho. Caralho, que foda. Agora foi, hein, jogo. Foi não? Caraca, mano. Cadê? Quem falta? Tem um grandão, hein? Tem grandão. Ali, ó. Maldito. Já serra de novo, velho. Ah, sem munição. Ai, caralho. Nossa, tem que morrer agora, velho. Cair ali, não sabia onde. Cadê o bichão? Cadê o bichão? Tá lá em cima, ele vai descer aqui. Provavelmente vai descer. O especial dessa arma é bem boa também, né? Bem boa. Come aí, mano. Eu acho que a explosão do bicho lá não mata os outros, né? Eu acho que não. Pô, corre de mim não, velho. Cara, se não morreu é outro. É outro, né? Aquele lá eu quis comer o coração dele, sei lá o quê. Também vai comer do mesmo jeito, velho. Não, arranquei o braço dele, sei lá o que eu arranquei dele, já era. Tem um baixinho chato por aqui, cadê ele? Eita, demonião, demonião. Demonião, mano. Fora, demonião. Ai, caralho, esse aqui deve ser o último. Provavelmente esse aqui é o último. Ui. Pegar minha arma forte aqui. Já era. Acabou? Caralho, tem mais demonião. Trocar de arma. Maluco. Ei! Oh, só morre, bicho. Caralho, ficamos sem arma, mano. Paralisa, paralisa. Boa, foi. Agora acabou, hein. Caramba, mano. Foi tenso. Foi muito tenso, velho. Parecia que não ia acabar nunca, velho. Pegar munição, arma, vida. Escudinho, né, também. Sempre bom. Munição, pera aí, antes de entrar ali, vamos pegar tudo que temos que pegar, né? Porque vai saber o que nos aguarda aqui nesse jogo, velho. Cada vez mais tenso, cada vez mais apelativo. Ó, escudinho, vida. Eu queria encher minha vida, velho. Acho que não vai ter como, não, hein?
Tem mais vida ali, ó. Eu acho que aqui é... Não, não é vida, não. Não, não é vida, não. Subir ali do outro lado. O que temos aqui? Munição. Ali que tem mais munição. Tá cheia. Aqui tem mais munição. Também tá cheia. Precisa de vida, velho. Vida e escudo, que não tem. Parece munição. Agora que eu não preciso muito de munição, só parece munição. Bora lá, vai. Vida, agora sim, vida. Ah, velho, já vou pegar isso aqui, né? Ah, mano, pega. Oh, pega a parada aí, mano. Mapa atualizado, bora lá. Ai, caralho, tá cheio desses cabeças dragão, velho. São muito chatos esses cabeças dragão, velho. São muito fortes. O dano já era, velho. Não comou com dano, né? Mas tinha bastante dano, velho. Tem um ciclope ali na frente já. Só morre aí, ciclope. Só morre, mano. Tem mais coisa de dragão? Acho que não, hein? Tem só esses barulhentinhos mesmo, né? Tem ciclopes aqui, ó. Boa, GG, mano. E agora? Vou pegar escudo. Minha vida tá cheia, beleza. Mais uma arma. Pegamos mais munição. Tá, e agora? Tá bom, tá marcando pra cá. Tá marcando pra cá, mas... Como eu passo pra cá, eu não faço a mínima ideia. Talvez subindo aqui? Não parece ser subindo, hein, velho. É, não parece ser subindo também não, mano. Ó, essa caveira que da hora. Ó, tem um escudão aqui. Se bem que eu tô quase cheio de escudo, né? Agora eu tô cheio. Boa, caveira dourada. Com amarela, né? Eita. Eita, o que tá rolando? Eita, acho que eu vou morrer. Eita, acho que eu vou morrer, velho. Ficar aqui, né, mano? O negócio vai me amassar ali. Ficar aqui pelo menos, não vamos morrer esmagados. Ah, abriu aqui, ó, boa. Que doido, né? Ponto de controle alcançado, e aí? Onde eu coloco essa caveira amarela aqui? A marcação tá pra cá. É, agora confundiu, hein, mano. Pra cá mesmo. Mano, tá começando a ficar mais bizarro esse jogo, hein. Tá começando a ficar doido, eu tô perdendo vida ficando aqui, velho. Passar ligeiro, vamos passar ligeiro por aqui. Vou ter que pegar isso aqui, né. Caraca, vai rápido, mano, tamo morrendo. Vaza, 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 vaza daqui, pra onde eu vou, pra onde eu vou. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Mais uma caveira. Pega! Pega rápido, mano! Ai, que inferno quando ele não pega de uma vez. Ah, é só nessas postas que eu fico zoado, ó. Tá mandando vir pra cá. Então vamos. Ah, não. Sério, bichão. Todo cagado aqui, morrendo, e você vem aqui ainda. Nossa, tem mais um, velho. Peraí, peraí, peraí. Morre, morre. É só uma proteção nele ali. Eu não consigo atingir ele. Ah, não. Consigo sim. Como não? Pegamos vida. Tá foda a parada, hein, velho. Tem que sair de lá. Nossa, tem uns bichos infernais aqui, velho. O cara lá não fala mais comigo, né, mano? O que aconteceu com ele? Será que ele não fala mais comigo?
Tretamos, será? Cara, mais um. Ui, caraca, tem vários. O lugarzinho aqui é bem apertado. Só morre, bichão. Só morre, mano. Cara, tô tomando um preju aqui enorme, velho. Peraí, deixa eu sair daqui. Ai, cara, tô travado. Nossa. Tá tensa a parada, hein? Toca de arma. Aí, foi um. Maluco. Cada... Ah, não posso nesse meio, nessa meiuca aqui que eu usou. Boa. Caraca, mano, foi tenso, hein? Só que eu não posso pra nenhum lugar pegar, não. Aqui tem vida, ó. Boa. Pegamos uma granada sifão. Sei lá que porra é essa, velho. Temos mais uma paradinha aqui. Vamos colocar em armas agora, será? Uma boa colocar em armas, hein? Vamos ver. Saúde tá quase no talo. Armas que eu digo é munição, né? Vamos colocar em munição. Beleza, vamos lá, velho. Caraca, cadê minha... Ah, tá. Pegamos tudo aqui, estamos tudo no máximo, vida no máximo, vambora, velho. Temos que ir a... Putz, zoei minha vida, hein. Eu esqueço que eu não posso passar essas paradinhas verdes ali, velho. Que me zoou inteiro. Todo cagado, velho, vambora. Vou ter que passar por aqui de novo, serião? Caralho, passar por aqui de novo, mano, vai dar ruim. Posso pisar nessas gosmas aqui, velho. Só isso. É pra cá que eu preciso ir? Pra cá não é, ué. Não era pra cá não, hein, velho. Eu acho que não era pra cá não, velho. No caminho errado aqui, eu vim aqui de besta. Pegar a vida, pelo menos. Eu entrei ali pra pegar a vida, mesmo assim eu me ferro. Eu tinha visto, tinha aberto uma aqui, ó. Boa, é aqui mesmo, velho. Vacilo, mano. Eu saí pra atender o telefone, eu fiquei meio perdido. Eita. Caralho, velho, que armadilha foi essa? Pode aí, bichão. Morre aí, bichão. Acerta ele, né, pra ele morrer, senão... Foi, boa. Caraca, mano. Só tem bicho embaçado nesse mapa aí, velho. Falei, velho. Não está chegando no final, velho. Não é possível. Tá ficando muito tenso. Ali foi. Mas nasceu mais um. Caralho. Só morre, bichão. Só morre, mano. Nossa, tem bicho ali, velho. Tem um bicho do meu lado aqui. Tô maldito, velho. Boa, vamos descer, pegar ele. De vida, mano. Boa. Pelo menos tem bastante vida nesses locais aqui. Eu tô achando que vai ter mais um boss, hein, velho. Essa fase, que tá muito difícil essa fase, velho. Olha, em cima foi. Caraca, tem mais. Eles são mais poderosos, né? Parece. Foi. Boa. Tem mais, hein? Tem mais. Tem muito bicho, velho. Boa, já foi. Descer, aproveitar e pegar. Ah, não. Queria pegar a vida. Que vacilo. Vou dar mais um tiro nele. Bom, morreu. Boa. Morreu, deu certo, ó. Caraca. Vamos ver se temos pontos aqui de arma. Onde que é mesmo? Aqui mesmo, né? Temos 16, ó. Vamos usar, velho.
Deixa eu colocar na... no rifle, que eu não tenho nenhum no rifle, eu acho. Cadê? Nossa, foguetes, canhão, esse daqui. É, não temos nenhum nele, vamos equipar os dois já, ó. Já era, sobraram dois pontos. 5, nenhum, aqui vai tudo, aqui estão 6, aqui foi tudo também. Na pistola, colocar na pistola, só para colocar mesmo. Já era, né? Vambora. Vamos pegar vida aqui, munição, escudelo. Eita porra! Que isso, eu morri? Mas como assim eu morri, velho? Caralho, eu morri do nada ali, cê é louco? Caralho, maluco, eu morri do nada ali, velho. Que doideira, nossa, onde eu voltei? Tá sacanagem que eu voltei aqui, né? Porra, mano, eu morri do nada ali, não sei o porquê, eu volto aqui, velho. É muita sacanagem, muita. Porra, de novo aqui, velho. Eu não sei nem porque eu morri ainda, tá ligado? Não sei nem porque eu morri. Só sei que eu voltei pra cá. Ah, acho que aquilo lá me prensou, ó. Quase certeza que o Lauren prensou, hein, velho. Nossa, minhas munições. Nossa, tá cheio de munição, acabaram. Como assim, mano? Pô, mas sacanagem, eu voltar lá atrás, hein, velho. Ah, ele prensou o bicho lá também. Mano, quem tá roubando minha munição, velho? Na moral. Caralho, minhas munições estão indo pro saco. Só morre, bichão. Só morre, bichão. Caralho, tinha matado todos os bichos aqui já, hein? É muito sacanagem isso. Caraca, tem muito bicho aqui, velho. Não é uma parte fácil aqui pra voltar, tá ligado? Foi vacilo que eu nem vi a parada descendo ali, velho. Nem me liguei. Boa. Agora vamos começar a ver os grandões, né? Já tem grandão ali. Ai, quase eu morro de novo. Fica esperto, velho. Fica esperto. Será que é minhas armas que eu recuperei já mesmo ou fui lá de novo? Recuperei não, né? Ah, já. Menos os pontos, já coloquei nas armas. Vão faltar os grandões, agora são 3, se eu não me engano. Um já foi. Acabou, vamos pegar a metranca giratória. Ele vai rapidão, ó. Eita, tem mais um aqui. Do nada, tá ligado? Eita, pouca saúde. Pouquíssima saúde, velho. Tem que me arriscar a pegar aqui, ó. Só morre, bichão. Só morre, mano. Boa. Boa, boa, boa. Tá, deve nascer mais um agora. Ou não. Eu jurava que tinha mais um. Pelo jeito, não. Tinha escudo aqui, velho. Eu jurava que tinha mais um, velho. Sei lá que porra é essa, não vai pegar não? Não. Tá, e agora temos que ir para onde? Pra cá, né? Ou não? Não quer pra cá. Ué. Devia ter acabado aqui então. Que porra eu faço? Será que tem que subir aqui? Será? Imagina que me esmaga. Tá, pegamos a caveira vermelha. Eu acho que é vermelha. Eu acho que pegamos também, né? Acho que abriu aqui, hein, ó. Deixa eu só ver. Abriu, abriu aqui, boa. Caralho, fazinha tensa essa, hein, maluco. Eita, ó. Já tem escudo aqui, vai dar merda, hein. Muito escudo, muita vida.
Muita munição. Por que não deu merda ainda? Tô só dar merda aqui, mas não deu merda. Nossa, tem muita coisa aqui, ó. Vai dar muita, mas muita merda. Deve ser um boss, ó. Tem muita coisa. Pegamos a caveira azul. Por enquanto, não deu merda ainda. Eu tô só esperando a merda, velho. Vai dar muita merda. Ah. Começou, né? Começou já, mano. Eita, cabeça de dragão. Ai, carai. Não. Sai fora, cabeça de dragão não, caraca. Tem um pânico essas cabeças de dragão, velho. Ai. Boa. Caraca, o monte, cabeça de dragão, bicho gigante. Falei que ia ser tenso, né? Que é da merda, velho. Tem mais um gigantão aqui, ó, o Môndega. Vou ter bastante vida aqui, né, velho? Então isso é bem bom. O Môndega já era. Os bichinhos são chacinhos, né, velho? Caraca. Ó, o Blob. Morre o Blob. Pegar uma arma boa pra te matar? Foi. Boa. Cadê? Mais um grandão ali embaixo, hein? Eita, mas você é rápido, hein, velho? Um bicho gordo, assim tá bem rápido. Ah, tem mais um, mano. Tem mais um diabão vindo, ó. Pegar o fluido de plasma. Já congelamos ele aqui, ó. Uma crocodilagem, mano. Boa, foi mais um. Explode aí, mano. Boa. Agora foi, hein. Agora foi, tô sentindo falta da voz do robô demônio lá, velho. Não fala mais com a gente, mano. Será que estamos sem contatos? Aqui nesse local, aqui, não temos comunicação nenhuma? Talvez, né? Tá, agora temos que ir. Tá, temos que voltar agora. Doideira, né? Vai e volta. Não tem nem escudinho aqui, não? Tem um escudinho, mas acho que não tem. Vamos na raça, né? Eu tô ouvindo um barulho já, hein? Tá, bora. Ninguém podia fazer frente à horda além do executor da perdição. Finalmente alguém falou comigo, velho. Caraca, tá me sentindo muito sozinho aqui. Eita. Caraca! Já encheu de bicho ali embaixo. Por enquanto são os baixinhos, né? Daqui a pouco chegam os grandões. Cadê o dragão? Esses baixos estão chatos, hein? Caraca, mano! Esse aqui. Ah, fazia tempo que eu não pegava isso, mano. Caralho, fazia muito tempo que eu não pegava isso. Isso é muito bom, melhor habilidade de jogo, velho. Vou pegar até o The Flash já. Mas não tem mais. Não, baixinho não. Vou pegar os grandões, velho. Ficar pensando que o baixinho vai acabar. Acabou. Ah, que merda. Agora só aparece, né, o covardão? Morre também. Tem The Flash por aí, velho. Espera. Morreu. Cadê o The Flash? Esse The Flash aqui, ó.
Você pode pegar o The Flash, hein, mano? Mais rápido que nunca. Pegar a vidinha aqui. Caralho, The Flash, tá muito rápido hoje, hein, maluco? Ficar de arma, pera aí. Só tentar paralisar ele. Aí, ó, rolou, hein, rolou, hein. Boa, seu maldito. Tá demais, mais vida, velho. De vida urgente. Preciso de vida urgente, velho. As armas estão acabando muito rápido, estão acabando muito rápido. Só morre, mano. Só morre. Boa, foi. Caralho, hein? Ponto de controle alcançado. Mano, tá tenso demais essa fase. Caralho. Porque são os níveis normal, hein, mano. Tudo bem que não morreu uma vez, né? Então tá de boa até. Caveira azul, vamos lá. Eu ainda acho que vai ter um chefão, hein, velho, ou não. Eu acho que não, hein, acho que acabou. Boa, tá então. O Reino dos Titãs. Caraca, que tenso que foi, hein, mano. Maluco. Como eu disse, devemos estar chegando ao final do jogo. Pois, não é assim, né, velho. Vai chegando ao final, vai complicando muito, vai ficando muito apelão a bagulho. Tanto que o último chefe, combatemos ele, né, lutamos contra ele no último vídeo. Se não me engano, foi o décimo, né. Então, o Doom geralmente é assim. Mas bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. É, amanhã continuamos aí com nossa série, tá, do Doom. Tá muito foda, velho, eu tô curtindo demais. E será uma pena quando acabar o jogo, mas é claro que eu vou trazer no modo multiplayer, modo horda. E não vou parar de estar com os vídeos do Doom. Então é isso, dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar na divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.